Evandro Oliveira vai voltar à tela do Cidade Alerta para falar sobre uma apreensão de 200 unidades de vape. Vape é aquele cigarrinho eletrônico dos My Boop, que o pessoal aquele negócio lá e fica arrebentando o pulmão. Cada um faz o que quer da vida, mesmo sendo proibido aqui no Brasil. Mas esses vapes aqui em questão não é dos que cada um faz o que quer da vida, não. Porque esses aqui, se usar, tá no Código Penal, é crime, responde. Talvez daqui uns tempos não vai responder mais não, viu, Revana? Porque parece que estão querendo mudar a lei quanto a isso aí. Os vapes batizados. Tinha uns negócios diferentes. Revana conta. Sim, Branquinho. Inclusive é uma novidade, né, que segundo os criminosos que foram detidos, tinham acabado de trazer de São Paulo, né? Isso era comercializado aqui em Goiânia há pouco tempo, que são aí os cigarros eletrônicos com THC, né, um óleo ali da maconha que faz um efeito muito mais rápido do que a maconha, né, usada da forma tradicional. Mas eu vou deixar explicar o Tenente Coronel Jorge, que está aqui e cuidou dessa operação, dessa prisão que começou com a abordagem, né, do primeiro criminoso lá na Vila Canaã, para ele passar detalhes para a gente de como foi que eles chegaram a toda essa quantidade que a gente acabou de ver aí. Muito boa noite para o senhor. Boa noite. Após essa abordagem lá na Vila Canaã, o que, que chamou a atenção de vocês que fizeram que vocês chegassem àquele laboratório? As equipes do 42º Batalhão abordaram esse indivíduo suspeito ali pela região da Vila Canaã e encontraram com ele algumas unidades desse cigarro eletrônico, vapor. Só que ele, diferentemente, a gente notou que ele estava com óleo, a grosso modo a gente fala óleo de maconha, que seria o THC. Aí em conversa com ele, a gente foi entrevistando ele, até que ele nos mostrou a residência dele no Residencial Flórida, aqui em Goiânia, onde ele tinha mais unidades desse THC, mais vapers e também outras drogas que foram encontradas com ele, alguns cristais de MD, que é uma droga sintética, e um pouco de haxixe também. A partir dele, a gente chegou a outro indivíduo que trabalhava junto com ele, que também estava fazendo a distribuição desse entorpecente e que morava no setor São José. Aí com esse indivíduo foi apreendido mais vapers e mais um pouco de cristais de MD também. Agora, Tenente Coronel, o que chama a atenção é que além de vender, né, o cigarro eletrônico ali com óleo de maconha, depois que estava acabando, eles faziam essa reposição, se transformava ali numa espécie de refil? Sim, ele trouxe esses vapers já prontos de São Paulo, ele comprou lá para distribuir em Goiânia, e ele também trouxe o líquido para poder fazer essa reposição quando fosse um refil. Ele vendia os vapers a uma certa quantidade, a um certo valor, quando acabava a pessoa retornava ele preenchia o refil dele e vendia por cerca de 80% do valor de novo para ele. Pois eles estavam praticamente especializados em drogas potentes, porque o MD, que é a outra droga que foi apreendida lá no local, é como se fosse um êxtase mais potente? Sim, uma droga sintética similar ao êxtase que eles tinham e também tinham haxixe também. E onde que eles vendiam esses produtos? Goiânia, em festas, portas de festas, assim, em bares. Eles já tinham uma clientela deles, inclusive eles tinham uma caderneta com anotações, tinha um balanço material para poder fazer as embalagens e tudo mais, que ele tinha o controle dessa distribuição. Lá nesse local, né, onde nós estamos vendo as imagens aí, funcionava ali uma espécie de laboratório. Tinha balança de precisão, tinha ali as coisas que eles usavam para poder fazer a reposição desse óleo de maconha. Sim, ele controlava os entorpecentes que ele trazia, os cristais, separava, fazia as embalagens, preenchia os vapers com o óleo THC para distribuir em Goiânia. Curioso é que o primeiro indivíduo que foi preso, né, o primeiro criminoso, era dia do aniversário dele. Sim, era dia do aniversário dele, o dia bem realizado no dia da prisão dele. Muito obrigado, senhor, pela participação. Branquinho, caso queira fazer mais alguma pergunta. Eu tô só impressionado, viu? É cada uma refil de maconha. O que, que os caras inventam, hein? Que loucura. Muito obrigado, Revana. Agradeço ao Tenente Coronel e toda a equipe policial deles lá. Valeu, Revana. Daqui a pouco.